10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, crianças, boa tarde! De novo, a tia tá aqui da Cidade das Letras para apresentar para vocês uma família nova. Lembra que o H, ele chorou embaixo da árvore da sabedoria, pensou e teve uma ideia. As crianças o ajudaram, foram até a casa do Sr. L e pediram a ele para conversar com o Sr. H. E eles tiveram uma ideia, deram as mãozinhas e formaram a família do H, Lé, Li, Lió, Liu e Aum. Lembra da família do coelho? Pois é. Agora, a casa dele já estava em festa. Agora vai ficar muito mais. Agora vai ficar muito mais divertida. Porque as vogais tiveram outra ideia. As vogais conversaram com as crianças e disseram: poxa, mas a gente podia formar uma outra família também com o Sr. H. Mas agora, vamos pensar com quem? Nós já formamos com o M. Mas, com o L. Nós já formamos com o L. Mas só que a gente não pode formar com o M. Não vai ter como. Então, eu lembrei, gente, do N. Vamos lá conversar com ele. De repente, ele pode ajudar o Sr. H também para aumentar a família dele. E lá foram eles, correndo para a casa do Sr. N. Bateram na porta. O Sr. N veio atender. O que posso fazer? O que posso ajudar vocês? Está acontecendo algum problema? Posso ajudar vocês a resolver? Aí, as crianças, junto com as irmãs e as vogais, falaram: pode sim, o senhor pode nos ajudar? O senhor pode dar as suas mãozinhas para o Sr. H para formar uma nova família? Porque ele quer ter uma família muito numerosa. Ele quer ter uma família muito cheia de gente, muito cheia de palavras, para poder formar uma família grande na casa dele, para que a diversão nunca acabe. Então, o senhor ele falou: tudo bem, de repente eu posso ajudar. Vamos lá para ver se a gente forma algum som. Então vamos. Eles foram. Só que quando eles chegaram lá na casa do Sr. H, o Sr. H tomou um susto. Ah, Sr. M, o senhor na minha casa? Olha, eu quero te apresentar a minha família. A minha família agora é composta por, além de A, E, I, O, U, que são os sons das minhas irmãs e vogais, agora eu também formo um som, junto com a minha amiga L, a letrinha L. Eu formo Iá, Lié, Li, Ló, Lu, Lião. E elas também viraram minha família, minhas irmãzinhas. Aí o Sr. M falou: então, eu vim aqui para te ajudar a formar uma nova família. A família do M. NH. Então eles se uniram. Então eles formaram Nha, Nhe, Ni, Nho, Nhu, Nhão. Vamos ver como é que ficou? Então vamos lá. Então, as crianças apostas esperando para ouvir a família formada. Então vamos lá. Eles formaram a família da galinha. Olha o NH aqui, ó, de mãozinha dada. Viram? Ó, Nha, Nhe, Ni, Nho, Nhu, Nhão. Olha, minúsculo agora. Nha, Nhe, Ni, Nho, Nhu, Nhão. Então as crianças prepararam o livro, lembra do livro? Que tem lá na família do LH, que eles pegaram o livro, abriram e começaram a anotar todas as palavras que eles puderam formar. Então, ó, eles formaram a palavra minhoca, pamonha, aranha, unha, rainha, ninho, sardinha, vinho, banho. Isso foram só algumas palavras que a gente formou. Tem várias outras. Então, agora nós vamos nos preparar para a nossa atividade de hoje, tá? Separando o lápis, a borracha, o caderno e o livro, hein? Vamos lá? Então, vamos embarcar nessa aventura da leitura. Então, a tia tá aguardando vocês na aula do Zoom, hein? Beijo. Até a próxima.